começou a vir. Tô fazendo o início do vídeo agora, porque foi uma correria. A gente decidiu em cima da hora. Do nada, e Paola. Paola tá aqui, ó, lá no cantinho. Do nada, a gente falou assim. Pô, a Paola é de São Paulo, né? Aí a Paola dá de maluca vem pro Rio. Aí eu falei assim, você tá aqui no Rio ainda? Pois a gente vai se ver. Do nada, a gente foi e pegou esse apartamento. Apartamento não, hotel lindo que eu mostrei. Vou mostrar, vou passar umas partes aí pra vocês. Agora, né? Porque a gente já andou. Vou fingir que isso aqui é o início do vídeo. Mas na verdade já olhou tudo. Vou fazer um vlogzinho com vocês. A gente vai ficar aqui 2 dias. E eu vou mostrar tudo pra vocês, tá? Hoje a gente vai sair também. Aqui no hotel ele tem um rooftop. E a gente vai ficar lá e depois a gente vai dar um rolê, porque aqui fecha 10 horas. E depois a gente vai sair por aí, também não sei. A gente tá tirando altas fotinhas também, vai sair tudo no meu Instagram e lá no Instagram da Paola. Já segue ela também, gente. Ah, eu nem mostrei o quarto, eu vou mostrar o quarto pra vocês. Aqui é a porta, né, de entrada, que é o banheiro. A gente tomando banho. Aí você já dá de cara com o quarto. Tá toda a nossa bagunça aqui. A gente já largou tudo aqui, prancha, roupa, vou botar ali tirando foto. E aqui, gente, tem um espelho muito bonito. Olha a minha adaptação de luz. Lookzinho do dia, já vou tirar essa roupa. É feio. Aí é isso aqui, o quarto é muito simples. Aqui tem uma escrivaninha, a gente já colocou essas coisas aqui. HP, que também é bem de light. Isso, uma cama enorme. Os quadrinhos lindos. Aqui a decoração desse hotel é muito bonita. A vista, na verdade, é pra dentro do hotel. Ó, aqui a parte de baixo, ali onde a gente toma café ali. E ali é outra parte do hotel, é a entrada. Mas é isso, gente. E visão geral do quarto é essa. Ah, e aqui é o guarda-roupa que a gente colocou as coisas lá. É essa aqui. Gente, aqui é o banheiro. Olha isso aqui. É muito fofo, muito fofo. O box aqui, tudo. A mulher, né, que já tomaram banho. Mas olha. Ai, gente, uma fofura, sério. Olha, eles ainda colocaram esse shampoo e o condicionador. Ah, não, é um banho gel. Eu acho que isso aqui é shampoo e condicionador. Enfim. Aí aqui tem também esse espelhinho, né? Tem secador de cabelo, eu sempre esqueço. Isso aqui, que é um body gel, que provavelmente é de lavar a mão, alguma coisa assim. Mas assim, eu amei essa embalagem. Gente, olha esse espelhão. Tudo pra minha carreira, essa iluminação. Sério, tirar umas fotinhas daqui. Já coloquei minhas coisas aqui. Meu shampoo, condicionador da Just For You. Tem cupom de desconto pra você, que vai estar passando aí na tela. Comprei essa pedra de jade aqui, mas eu acho que ela é falsa. Mas mesmo assim, falaram que dá o mesmo resultado. Minha água micelar, meu protetor solar, esse protetor solar é muito bom. Meu creme de cabelo. E é isso. Nossa, tem até cabelo aqui já. Agora vai conhecer lá em cima, nem sei onde eu tô indo. Que é o rooftop, que é onde é o bar. Tem as coisinhas lá de beber caipirinha, que a gente ganhou uma caipirinha de graça. Gente, que graça! Olha isso aqui, que fofura! E a vista lá pra lá, ó. Gente, mas aqui é muito lindo. Se for tirar uma foto assim, ó. Gente, tá ventando muito. Gente, só... Ai, meu Deus, ficou tudo preto a minha câmera. Ai, meu Deus, só tô estourada agora. Se for 7 horas, a gente vai subir, vai tomar banho e vai vir pra cá beber. Pulling up and you know I'm swerving. Bad bitch, but you know I'm curving. Run it up like a nigga earning. Got a check, now a nigga smurfing. Pull up in a Rolls, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the shows. Pull up in a Rolls, now she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the shows. Pulling up and you know I'm swerving. Bad bitch, but you know I'm curving.
trip, I'm a wishing well. Don't know what you seen in me, girl. You was my all, you believed in me, girl. First day we spent was not rid of me, girl. Next time I promise to give you the world. Diamonds be shining, you dripping in pearls. Girl, I ain't lying, you know you my world. Gente, sério. O que eu tô querendo com esse look, esse vestido aqui da Yonis que eu mostrei pra vocês lá no Instagram? Só que ele veio meio larguinho aqui. Tinha que apertar, mas como eu vou botar a jaqueta? Jaqueta não. É, sei lá, isso aqui, lindo. Gente, já mudamos o look todo. Na verdade, não todo. Só botamos o tênis agora. Everybody talking, but they coming to the show. Pull up in a rose, how she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the show. Pulling up, being on swerving. Bad bitch pushing on curving. Run it up like a nigga earning. Got a check, now a nigga smurfing. Pull up in a rose, how she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the show. Pull up in a rose, how she wanna roll. Everybody talking, but they coming to the show. Sério, ainda tô com a roupa de ontem, tô toda amassada. A gente simplesmente chegou e deitou e dormiu. Vou tomar um banho agora pra despertar, né? São 10h35. Quem é que tá me mandando mensagem? Hoje eu não sei o que a gente vai fazer, a gente tem que sair pra almoçar. A gente tem que, sei lá o que a gente tem que fazer. A gente quer conhecer tudo aqui. Eu sou uma carioca falsificada, né? Porque eu moro no Rio, mas eu nunca fui no Cristo, nunca fui no Pão de Açúcar, nunca fui. Só moro no Rio mesmo. Atualizações. Decidimos que vamos conhecer a escadaria Celarón. Eu não, né? A Paola, porque a Paola nunca foi. Nisso eu já fui. Pelo menos nisso. Porque de resto, minha filha, carioca falsa. A gente não sabe onde vai almoçar. Já são 11h05. A gente tá morrendo. Gente, a gente tá morrendo de fome, sem ter noção. E aí a gente ainda não sabe onde vai almoçar, não. A gente vai vendo pela rua, provavelmente. E é isso. Essas são as atualizações por enquanto. Gente, trocamos o look. Paulinha. Mas antes, tu deixa você aqui de volta aqui pra buscar o quê? Deixa aqui, depois eu volto. Já. Ela mora no meu peito. E eu moro vizinho a E eu fico desse jeito. Pensando nos beijos, nos carinhos dela. Que ela mora no meu peito. E eu moro vizinho a ela. E eu fico desse jeito. Pensando nos beijos, nos carinhos dela. Gente, é isso. Aqui é um ponto turístico muito famoso. Só que não tem muita coisa pra fazer, não. É só ver, tirar foto mesmo. E depois ir embora. Tem muito o que fazer aqui, não. Agora a gente vai papar. Estraguei o look de novo. E agora a gente vai pra outro lugar. Ele vai levar a gente. Não sei pra onde ele vai levar a gente, não, mas a gente tá indo.
como vocês podem ver, eu já tô em casa. Não consegui acabar de gravar lá, montando a mala nem nada, porque a gente chegou em casa nesse dia corrido aí, que a gente ficou o dia inteiro na rua, deitou, morreu na cama. E depois a gente foi arrumar a mala no outro dia, já faltando meia hora pra gente ter que vazar do hotel. Mas enfim, foi um vlog muito gostoso de gravar. Eu aproveitei muito e espero ter passado isso pelo vídeo pra vocês, essa parte do Rio, né? Deixe seu like também no vídeo, que ajuda muito na divulgação do canal, além de me incentivar a continuar trazendo vídeo aqui pra vocês. Deixem também nos comentários ideias de vídeo, de vlog que vocês querem ver, que eu tô sempre olhando os comentários, sempre respondendo vocês. Meu Instagram também vai estar passando, tá? Pra vocês me acompanharem de mais pertinho aqui. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.